original já é difícil. O Dominguinhos devia estar com o dedo mole na hora que compôs. Aí a gente faz um arranjo, eu tenho que ficar passando o final de semana inteiro estudando pra conseguir tocar. Eu fiquei estudando, vendo os andamentos, mais ou menos, o que era, o que tinha dado mais certo, mais próximo do que a gente tava fazendo, acho que foi mais ou menos 70. Tá mais ligeirinho. Mais ligeirinho, né? Os caras iam até... Os caras iam até musical quando vai mexer a tinta. Vai mexer a tinta. É mesmo, uma baqueta. Até pra mexer a tinta. É, até mexer. Vou fazer um solinho já, cara. Fazer uma solo, dá pra fazer um solo na noite. De comercial. Nossa, grande coisa. Vai... Nossa, vamos comprar muito vamos a tinta, comprar, assim, se o cara... Não, porque eu sempre achei da hora esse símbolo aqui, que parece que tá pintando o mundo, né? Aí falava Souvenir, pô, Souvenir era patrocinador do Coelho. É, meio... meio jegue, assim, né? Parece que é meio... É, parece que é meio porcaria. Meio porcaria. É boa, né? É boa, só que Cherries não, já soa... Cherries parece forte, mais americana, né? É, pô, muito bom. E nem o Coralzão soa BR. Nossa, Coralzão Mauá. É, não, nossa, aí, Mauá. Nossa. Meu pai trabalhou lá há 13 anos. Agora quando... Agora, ainda que mudou o nome, que é Axionobre. É, Axionobre. É, é, legal. É, mas suíço. Com 10 conchas. Você inventou esse negócio de 10 conchas, agora tem que ser 10 conchas até o fim. Foi assim. 8 agora, né? Acho que foi 8. Tá na 9 já, não tá não? Agora é 9. Ah, não pode dar comida pra cachorro. É. Antigamente só dava comida pra cachorro, não. Só dava ração, não sei o que. É frescura. Frescura. Qualquer cachorro no mundo. É, nossa, um pratão de arroz com carne, assim, é, por uma ração. É. Ah, que tem sabor de não sei se pãozinho. A minha ração não tem o T. Pegaria comprar, não tem o T lá, de como que é? O Tzinho embaixo. Ah, assim, tem, assim, tem, é. Transgênico, é. Né? Transgênico, é. Aí falou, não, eu quero uma ração que não tem o T, porque não é misturado. Pô, você come salgadinho, é uma chips que tem. É tudo transgênico essa merda. Tem gente que toma leite direto da vaca e passa mal, né? Ah, passa? É, muita, é por causa da gordura e tal. Mas... Também tá acostumado a tomar essa água. Essas com merda, é. E aquele desnatado, então? Nossa. Aquele desnatado parece aquela água que sobrou do sabonete da... Os filhos das crianças, as criançadas, o filho da turma, menos morrendo. É, tudo cozido, né? Deixa eu ligar primeiro. Dá um medo da força aí. Os caras vão ficando mais gostosos aí. Dá um pouco. Vai, caralho. Demora pra ligar, tá? Demora. Deixa eu soltar um pouco. Bom, hoje eu tô pintando todas essas telhas aqui, ó. Que eu vou trocar um telhado do nosso estúdio. E eu quero deixar da mesma cor. Tá entrando muita água, tá molhando o violão do Guilherme, já reclamou, já tá enchendo o saco. Enquanto isso, o Gui tá estudando lá na casa dele. Nosso novo pé na portinhas, uma nova música a gente vai gravar. E esse é o Lenival, que trabalho duro. Enquanto isso, ele estuda lá, eu pinto aqui. Enquanto ele estuda lá, eu pinto aqui. Thank you.
hoje eu acabei primeira mão das telhas aqui, ó, vão cobrir o estúdio. Tá aqui, ó, deixa eu ver se tá no vídeo certinho. Primeira mão. Já mandando um abraço também pro pessoal, pros dois caras que gostam de fazer esse tipo de coisa aí, loucão, pinta, faz muro, tudo lá, pro Kleber, pro Alan. Ó, se tiver precisando de um cara pra pintar a telha aí, bicho, tô aí, hein, que bom, tô aí, hein, Alan. E agora vamos ver se o Gui tá estudando direitinho lá ou não. Fala, Falcão, tô aqui estudando essa encrenca que você arrumou com minha cabeça ainda. Vamos ver como é que tá. Tá difícil ainda, tem que estudar mais. Vlog mostrando mais um pouco do nosso dia a dia de trabalho aqui no Mundo Verde. Continue acompanhando que estamos preparando muitos vídeos novos para vocês, como esse aqui que vai para a grade dos Pé na Portinhas. Os próximos sons de cada um. Os próximos curtas da grade dos Lame Horse Shorts. E os vídeos com o grupo Pé na Porta também. Isso aí, então não deixe de acompanhar, compartilhe com seus amigos, inscreva-se no canal e ative as notificações. Valeu, galera, grande abraço. Tenzi. É, o cara tem que adivinhar, né?